Festinha que foi até domingo? Teve aquele pau de sebo, não? Só pra pegar dinheiro? Não, não tem mais. Ah, não tem? Antigamente tinha, não. Ah, Marcelo, hein? Marcelo. Não tem mais, não. Não vai naquele boneco. Ah. Mas será que ela tá morando aqui? Porque ela roupa ali parece ser roupa de academia. Parecendo. A última vez que eu vi ela foi lá na... Foi ali perto, tu vê? Portão da Basílica ali. Ali na... Sabe onde o tio Mirto mora lá, a Casa Beto lá? Um pouquinho pra frente ali. Na Vista Iguaçu ali. Já faz tempo também. E se não tiver uns 4 meses, por aí. Terça-feira linda, linda. Deixa eu por que essa golinha aí, acho que tá dando reflexo aqui. Eu pego aqui na lente do celular. Enquanto eu coloquei as coisas brancas aqui, ó. Aí depois eu vou ver no vídeo que aquele negócio branco tá pegando aqui. Ele vai reflexo, vai ficar feio. Dessa avenida aqui, mas não sabe também. Quê? Sabe o nome dessa avenida aqui? Não. 40 anos morando aqui, não sabe o nome da. Não sabe não, quem tem que falar. 40 anos. Então vou morar mais 50. Eu morasse mais 100 anos que não vai saber. Tá louco. Também tá tirando também, né? Ai, ai. Tá fácil pra ninguém. Maria, você também sabe? Qual que é o nome da praça aqui da cidade do bairro aqui? Isso aqui lá na Rosana Santana, que eu não sei. E daqui? Então? Bairro da Rosana Velha. Não é, é o bairro Rosana Velha, é o bairro. Ô, dureza. Difícil. Aí não precisa nem de escola, aí eu que não procuro saber mesmo. Só quem perguntar onde fica a rua. Vamos passar por aqui, Alex. Não, aqui é mais rápido. Porque agora ele é uma mão no centro, agora ficou ruim. Vai o envelope. Ah, o velório depois ele compra lá no centro lá. Vai reto, que é lá no centro. Compra ali perto do Empório, ali onde era o Empório. Rio de Janeiro, vira à direita. São Paulo, siga em frente. Vem trocar essa bomba de combustível. Dá uma ligada no carro, logo na primeira virada da chave dá uma falhada. Vai descer a bomba mesmo. Trocou ela, o carro fica praticamente 1-0. Vou mexer, onde o carro impedindo vai só investindo. Marrou bombom. Como eu falei esses dias, marrou e não tem nada. Tem que parecer marrom mesmo, né? Pra combinar com o nome. Não tem nada de marrom. Só um letreiro. Roseira. No interior de São Paulo tem uma cidade que chama Olambra. Deveria se chamar Roseira, mais Roseira que a própria cidade de Roseira aqui. Roseira não tem nada de flor. O Lambro que não tem no, não é o nome de flor, tem mais flor do que a própria cidade de Roseira. Pra entender as coisas.
Aí vai comprar então o Deluxe Work, né? Olha o laguinho aqui, né, irmão? Parar aqui já pode. Botão aqui. 28. Logo a 30 de gasolina, né? Acho que tá certo, cara. Apertar esse negócio, não tá, vai morrer, cara. Chega lá, vai ter desse aí. Quero ver. Não, quero ver se tem do que for. Tem eu não quero. Esse Roseiro tem nada, tanto preço. Vai ver. Lá, põe gasolina lá e. Só que é. Passa ali na B, ali na B. Ali na B ali e vende. Porque vai. O caminho que vai embora. Então, lá agora é contramão, né? Tem que virar do outro lado. Então, mas aí vira. Ali tem mais ruta grande. Agora vamos para Emus Cunning. Passar lá no posto. Pode ir para ver se tem vídeo. Deixa eu ver aqui, peraí. Se tem vídeo. Isso aqui é para quê? Gasolina? Coloca 30. Ah, sim. Vou ver se eu consigo colocar do. Se tiver internet ali no posto ali, eu coloco do Pix. Vê se tem de 30 aí. Não tem. Esse dinheiro aqui. Vou ver se consigo colocar do Pix. Se tiver internet no posto ali, eu coloco do Pix, que eu tô sem internet. Vai, mas não, tem que ir lá na frente. Por quê? Não, porque a BC é pra lá. Agora tem que fazer essa manobra toda. Agora que os homens policiais ficam tudo atentos. Se eles verem você ali, eles não vão falar. Às vezes pode acontecer, se virar ali agora. Pode acontecer, acontecer. Eles não falam nada pra você, eles vão se virando, não falam nada. Só que o que acontece? Você acha, você, ah, o policial não falou nada. Não vai dar nada. Vai nessa, quando passa uns dias, cai a multa lá na sua casa. Porque os policiais, é tudo que eles querem, arrancar dinheiro também. É coisa de guardinho que fica no centro de cidade grande. Eu vou arriscar pra virar perto do policial? Aí você vai virar perto do policial, o policial falar, mas você não sabia? Aqui? Não, para ali, eu vi se tem vaga ali. Cara, polícia lá, caminhonete lá, vai lá na frente, mano. O que você quer agora é puxar uma verba. Ih, fechado. Novo endereço, Praça Santana, número 37, ao lado do posto. É o quê? É, tá do lado do posto. Aqui, segunda-feira, novo endereço, Praça Santana, número 37, tá vendo? Ao lado do posto Santana. Tava lá perto da Rena, aí não vimos. Vamos voltar de novo.
perto do posto. Aí carro de polícia aqui. Agora se dá pra ficar cheio de carro de polícia. Agora é a hora. Da hora que é isso? É aqui, do lado do posto ali, só que eu nem percebi que tinha mudado. Eu sabia, agora sempre foi ali, né? Vamos ver se eu acho a vaga pra parar ali agora. Não, eu dou a volta para o carro aqui, ó. Aí só vem aqui, entendeu? Ali será? É, do lado do posto. Não para, né? Presta atenção. Vou para o carro ali, ó. Você nem paramos. Então é aqui, ó. Do lado do posto. Ah, é aqui, ó. É aqui. Esse lugar não vem os quadradinhos pra pôr um número. Ah, falei pra senhora. Porque não precisa nem comprar. Ele fez tá lindo. É, pergunta pra mim se eu queria do grandão. Se é grandão, quer, né? Vou dar do CEP. Não é carta. Vamos pegar. Essa por aqui, né? Bora pra casa? É, daí eu confio na cozinha, é? Tá de jogo também. Terça-feira. Essa moça, dei com ela, falei Elaine. Laís e Salgados. De roseira, invertido. Quem vem do outro lado pega certo.
da... Quando bom vir pegar uns limãozão. Assim também não tem nada. Vazio. Tá eu, ó. Marcelo. Então ela deve estar morando aqui, então bem provavelmente tá morando aqui. É. Criança, esses bueiros assim andava tudo que era criança.